baseado numa história real. O Carro Desgovernado, versão brasileira, Herbert Richards. Bom dia, gente. Somos Les e Ray no show da manhã. Vai ser um dia fabuloso hoje. Sol 32 graus e à noite 25 graus. Agora está fazendo 30 graus. Fique com a gente, porque mais tarde teremos aqui o astrólogo William Lamb. É. Dizem que o cara é bom. É o mesmo cara que diz que vamos ganhar 2 milhões e meio na loteria. E perder nossos empregos. E nada. O trânsito hoje nas autoestradas está pior do que nunca. Ah, isso está me deixando completamente louco. Eu não aguento. Olha, você tá no ar agora. Estão nos escutando. O que tá havendo, hein? Vamos para o helicóptero, ver como é que tá o movimento hoje de manhã. Les, Ray, bom dia. Até que tá tudo bem até agora. Estão começando a retirar o caminhão no quilômetro 17. E o tráfego finalmente está começando a fluir. Se está saindo de casa, está vindo para cá, já vai encontrar o trânsito melhor. Ray, Les, atendendo vocês, assim como todas as suas raivas sobre o tráfego e problemas mecânicos. Tome na linha 4. O que você tem para nós, Tommy? Eu não acredito. Ele mal pode respirar de tão nervoso. Eu estou na seletiva e tem alguém na minha frente andando a 60 por hora. Eu sei, isso te deixa louco. É 60 e eles estão lendo a sessão de esporte, se maquiando, eu não sei. Se você tiver a 60, fique na pista certa. É, sai daí, rapaz. Sai da frente. Sai logo. É o Bill, vai lá, Bill. Fala aí, o que você tem pra gente? Você já põe um borracheiro pra consertar o pneu e ele chega querendo levantar o carro e aí tira as velas e ainda quer que você pague por isto? E eu tenho uma história de mecânico pior do que essa. Quando eu esqueço minha caixa de ferramenta, quantas velas você acha que eu troco? Nenhuma. É isso aí. Esses caras abrem o capô do seu carro, tiram tudo que podem e ainda te fazem pagar por isso. Quanto te custou, hein, Bill? Quanto te custou? R$59,95 por vela. Por vela? Por vela. Te cobraram por alguma coisa que eles ainda fizeram. CPI neles, malandro. Manda lá, vai. Versão brasileira, Herbert Richards. Já recebeu uma multa por excesso de velocidade? Nunca recebi uma multa por excesso de velocidade. Quando receber uma multa por excesso de velocidade? Impossível, eu obedeço a sinalização. Se é 60, eu vou a 55. Que obedece sinalização? O quê? Põe batom, tira batom enquanto dirige? Que papo é esse? Só faço isso quando estou parada no sinal. Olha. São caras como vocês que dão uma fama às mulheres motoristas. São as mulheres que dão uma fama às motoristas mulheres. Agora é isso que acontece. Com essa? É, verdade, são pessoas como você que se descontrolam e acabam e levando a gente para o hospital. Não sofri nenhum acidente. Três voltas, William caindo, 5 por 2. Dá por favor. Estanque a hemorragia, por favor. Sim, doutor. Pode dizer nada, eu não consigo ver. Sim, doutor. Mandei drenar. Você conhece a palavra drenar? Sim, doutor. Então faça o que eu mandar. Quando eu mandar. Sim, doutor. Batimento caindo, doutor. Droga, sim, está caindo. Ele está com um buraco no coração. Me dê a pinça. Sim, senhor. Rápido, rápido. Me desculpe, senhor. Doutor Carter, linha 5. Doutor Carter, linha 5. Outra pinça. Pinça de anidra. Pinça de anidra. Pinça de anidra. Eu preciso de uma pinça de anidra agora. Isso daqui. Pressão atingindo o nível crítico. Batimento quase zero. Tudo bem, está reagindo. Está desculpada, Todd. Fale para o Roger mandar outra menina.
Pressão normal, batimento o quê? Dupe. Como ele está? E aí? Vai sobreviver. Legal. Um Mason sempre arrasa as alunas enfermeiras nas finais. Sabe disso, é um porre. Mas essa aqui, com toda a razão, eu errei demais lá dentro e... Não vai desistir, né? Não. Eu só vou aproveitar para visitar a minha mãe. Jenny. É uma boa enfermeira. Não deixa isso te afetar, tá? Tá bom? Falou? Tá. Eu vou nessa. Obrigada. Enfermeira Smith, linha 2. Enfermeira Smith, linha 2. Eu tô fazendo uma regra nele agora. Posso liberar o carro. Onde você esteve? Na Disneylândia? Eu tive que dar uma volta para sentir como é que estava. Acha que é o Fittipaldi? Cuidado para não ser demitido. Você é que dirige como uma velha. Vai trabalhar, rapaz. Jay, você está pronto? Pois é. Vai lá, por favor. Obrigada pela carona. De nada. Será que o carro está mesmo pronto? Atrasa sim. Tá, eles ligaram, disseram que está. Tá. Te vejo logo? Claro, daqui a 2 semanas. Tá bom. Obrigada. E já sabe, vai devagar. Claro, obedecer os limites e atenção. É isso aí, tchau. Adios. É melhor fazer a revisão na parte dele. Me prometeu para sexta-feira. É sexta. Mas o que é que eu vou fazer agora? Sinto muito, Sr. Lauder, mas ainda não está pronto. Não está pronto? Olha só para isso. Meu carro desmontado como se fosse um projeto de ciência. O senhor sabe muito bem que temos essa estimativa antes de saber a extensão dos danos. Posso ajudá-la, moça? Ah, claro. Disseram que o meu carro está pronto. Será que entende que eu programei a minha vida baseado na sua promessa de que meu carro estaria pronto na sexta-feira? Acho que o seu carro está pronto. Sinto muito, Sr. Lauder. Oh, fico muito agradecido mesmo. Mas eu tenho a reunião mais importante da minha vida. Esta manhã. E eu estou preso sem um carro. Por gentileza, senhor, com quem eu falo para saber sobre o meu carro, se está pronto? Dá para acreditar. Tem um carro reserva. Não temos carro reserva. O que precisa saber? Eu gostaria muito de saber o que foi feito com o meu carro. Então eu vou ter que alugar um carro. É o que eu ia sugerir. Ah... Aquele grampo no seu banco. Você entende alguma coisa de carro? Não, não entendo. Então, ainda bem que estamos aqui para isso. É. Nós cuidamos bem dele. Só tem que falar com o caixa ali. Onde eu alugo um carro? Bom, tem uma locadora de carros a uns 8 quilômetros daquele lado. Então... Como eu chego lá? Bom, o José pode te levar lá. Ô, Petit, cadê o José? Eu não sei. Ah, meu Deus. Quando ele disse que volta? Eu não sei. Por favor, com licença. Aqui nominal. Tem um catálogo? Eu preciso de um catálogo. Só um minuto. Obrigado. Aqui está, sim. Não era para isso acontecer. Hoje não é seu dia, né? Eu tenho uma apresentação em Arlington daqui a 1 hora. Eu não posso chegar atrasado. Não dá para cancelar. Eu venho fazer uma operação de amígdalas e eles me abrem o coração. Se está solicitando um táxi, por favor, aguarde o próximo... Por que você não fala como um ser humano? Se quiser, eu posso deixar você em algum lugar... Oh, não. Muito obrigado. Eu sei me virar sozinho. Obrigado. Tem certeza? Eu só preciso fazer uma paradinha rápida e vou seguir. Faria isso por mim? Foi Deus que mandou você. Uma salvadora. Estou falando sério. Obrigado, muito obrigado. Ed Lauder. Oi. Eu tenho um cartão aqui em algum lugar.
Em que ramo trabalho, senhorita? Qual é seu nome? Jenny. Eu sou enfermeira. Legal. Estou inaugurando minha empresa hoje. Verdade? É um homem de negócios? Bom, não é um negócio. É uma visão. Visão? Vamos dizer... que eu crio um novo modelo de atividade a nível global. Não entendi. Rede de computadores. Ah, computadores. A internet praticamente estará em todos os lares do mundo. Eu tenho a Spynet, Dynatech e Digicom. E é só dizer. É tudo pro usuário. Então eu posso usar? Exato. Tenho a minha apresentação multimídia aqui. Em menos de uma hora. Graças a você. Terei cinco gigantes poderosas do capitalismo bem na palma da minha mão. Puxa, boa sorte. Bom, não é uma questão de sorte. Você pode se programar para o sucesso. A mente é uma ferramenta. Ela armazena informações. O cérebro é o processador. O melhor computador, mas você é o programador. Bom... chegamos. É a casa da minha irmã. É, eu sei. Eu vou deixar a filhinha dela na casa da nossa tia, porque ela tem uma entrevista de trabalho hoje. Tá, tudo bem. Tá, já volto. Tá, tá bom. Bonitinha. Vou roubar você. Rata, não te dou duas horas com essa assassina para você chamar a polícia. Não, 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 minha gracinha. Não estraga ela, hein? Ah, não, não, não. Não vou estragar bastante. Eu sou titia. Ah, esse é o Ed. Essa é minha irmã. Oi. Eu estou dando uma carona para ele. O carro dele não tá legal. Vem cá. Acha que vai chegar a tempo? Tá ensinando o quê? Só que você é a motorista mais lenta do mundo. Fala, língua ferina. Eu só sou cautelosa. Você é igual a vovó. E aí, como vai o curso de enfermagem? Tá indo bem. Qual o problema? Nada que um bolinho da mamãe não dê jeito. Tenha cuidado com a caçarola de atum. Ai, pena que você vai perder, né? Ah, é? Que pena. Tudo pronto, podemos ir? Claro. O que está vendo com ele? Está com pressa. Vou indo, deixa com cuidado. Pode deixar. Boa sorte lá na sua entrevista, tá? Tchauzinho. Um beijo para mamãe. Eu mando. Oh, lindinha. Ed, calma. Vamos chegar a tempo. Não tem problema, não. Leslie Ray no show da manhã. Estamos atendendo suas ligações. Vamos para o telefone. Oi. E aí, galera? Ah, é o Larry Lowe. Na Itália. Tudo bem, mas o maior problema que eu tenho não são os carros. São os pedestres. Pedestres? É, eles se metem na frente do meu carro. O que eu devo fazer? Parar pra eles? Eles se acham os donos das ruas. É. O que você quer? 20 pontos? 50. Na moça, Larry. Acho que louco. Tá achando que é o dono da calçada. Ah, mas parece legal. Risco de morrer é legal? Machucou? Não, não, eu fico de sacanagem assim na rua não, fazendo fica se isso. Peraí, peraí, eu tô bem. Peraí, tira a mão. Eu sou enfermeira. Tira a mão, é, que isso? Por favor, eu vou levar você pro hospital. É, mas não é hospital o quê? Olha só. Você pode ter uma hemorragia interna. Hemorragia, por favor. Que você tá legal. Por favor, deixa eu levar você pro hospital. Pode estar com uma hemorragia interna e não está sentindo nada. Viu? Ele tá bem, ele tá bem. Vamos embora. Tem certeza de que está bem? Tenho. Está vendo? Ele é jovem. É jovem. Está acostumado. É assim mesmo. É assim mesmo. Vamos, vamos.
Desculpe, obrigado, desculpe. Nós já vamos. Vamos, entra, entra, entra. Peraí. Me diz aí, para onde é que vocês estão indo? Vamos para um lugar bem longe. Indo para a estrada na direção sul. Não vamos levá-la a lugar algum. Uma carona até que ia bem, tipo até a interestadual. Aqui eu não tenho tempo. É que eu tenho que ligar para uma pessoa. Aqui eu não tenho tempo. Por favor, não tenho tempo. Faz. Por favor, eu estou claro. Com pressa. Pode sentar lá atrás. Valeu, meu irmão. Oh, mas que gracinha, bilhô, bilhô. Ai, que neném linda. Ai, eu adoro criança. Nome dela é Tereza, toma cuidado. Será que dá pra deixar você na autoestrada? É que nós estamos com muita pressa. Tudo bem. Aí, fumar faz mal à saúde. Você não sabia, né? Andar de skate também. Eu falo estatisticamente, pensa na sua filha. Ela não, não é, é minha filha. Mata do mesmo jeito. Na verdade, eu acho melhor você não fumar mesmo. Por causa da Tereza. É Tereza, né? Ah, sim. É. Claro. Eu tô tentando parar. Verdade? Legal. Fumar faz muito mal. Tem razão. Não podemos ir um pouco mais rápido? Por favor. Eu já estou no limite. É, ela já está no limite. O que está rolando? Bom, sabe o que é? Ah. É que eu levei meu carro para o mecânico e ele pisou com os pés sujos no meu carpete. E eu levei o fim de semana todo limpando. E ele nunca tem troco para me dar. Tocando na jogada, parece que sujou. Ah, não. Central aqui é do Alta Charlie Bravo. Estou aqui na Avenida Rússia. Por favor, enviar uma equipe da homicídio. Tenho um código 12. Repetindo. Algum problema, moça? Por favor, enviar uma equipe. Problema? Problema nenhum. Eu não estava falando com o senhor. Nenhum problema, senhor. Saiu daquele sinal a grande velocidade. Posso ver sua carteira e registro, por favor? Claro, desculpe, senhora, que quando eu pisei no acelerador, ele foi e... Ele foi sozinho. Eu sou muito cuidadosa, senhor. Eu não entendo o que aconteceu. Motoristas cuidadosos não cantam pneu, moça. Aconteceu. Documento, por favor. Eu não sei explicar como isso aconteceu, senhor. Eu chamaria de direção perigosa. Eu acabei de tirar o carro da oficina. Ele foi para regulagem, sabe? Eu estava indo para casa da minha mãe e aí... Teve um dia duro, né? É. É. Por que não liga o motor para eu ouvir? Eu estou achando bom. Não estava há um minuto. É melhor ver o mecânico. Eu acabei de sair do mecânico. Tem uma oficina na rua 25, se você quiser verificar. Obrigada, senhor. Tente ser mais cautelosa na próxima. Vou ser mais cautelosa, senhor. É melhor, senhorita.
Tá bom. Eu vou levar esse carro para a oficina. O quê? O carro pegou na boa. É, mas eu não sei o que está acontecendo com ele. Olha, ele nunca deu esse defeito antes. Já aconteceu comigo. Ela prende. O que você está falando? Isso não é normal, não, cara. O que está acontecendo? Não é normal ficar acelerando. Conhece bem o seu mecânico? Não, mas foi uma pessoa que recomendou ele. Pode ser um problema na transmissão, de repente. Vai assustar, neném. Será que pode me deixar mais à frente? Claro. Sem problema. E pressa, hein? Les e Ray no show da manhã. Vamos voltar ao telefone daqui a um minuto. Mas antes, vamos até o helicóptero saber como está o trânsito. Eu acho que finalmente as coisas melhoraram por aqui. Eles já liberaram o trecho interrompido da 107. Quem quer curtir o mar vai poder ir numa boa. E agora vamos finalizar por aqui. Estamos voltando para a base. E Les, por que a gente não dá um tempo, hein? Ótima ideia. Por que não tocamos um pouco de música? Les e Ray no show da manhã. Que horror, hein? É música de elevador. Não é o seu estilo, né? É, não é o meu estilo, mas o elevador é seu, né? Quer me responder uma coisa? Claro, eu posso responder até duas. Por que anda de skate assim? Assim como? Que nem um louco. Ei, qual é desse cara? Ele é meu pai, é? Ah, não, eu não sou o seu pai. Vocês querem parar de discutir? Esse cara tá todo nervoso. Ele tem razão. É perigoso. Cair do jeito que você caiu pode até ser fatal. Fatal é pegar a escova de dentes elétrica e aí... A quem é que liga? Ninguém, é claro. Ah, você liga, né? Você liga, não liga, hein? Tá rindo, hein? O quê? O que está errado? Está acontecendo de novo. Então tira o pé do acelerador. Eu já tirei. Pisa no freio. Eu estou pisando e não está parando. Está no piloto automático. Não está parando! Pelo amor de Deus! Não está freando! Acorda, cara! Tá travando! Você ficou mandando ela frear! Freia, freia, freia! Agora travou! Nos anos 70 as pessoas não dirigiam, não! Fique quieto! Dani, que eu vou ficar! Não, não, não saia, não saia! Estamos indo rápido! Coloque em park, você está em drive. Não está mexendo. Não está mexendo. Puxa o freio de mão, o freio de mão. Que freio de mão o quê, rapaz? As rodas travam e a gente morre. Puxa devagar, aos poucos. E se ele estiver certo, tenho medo. Mas é claro que não. Faça o que eu mandei, senão a gente vai morrer. Rapaz, você para de dar ideia. Ela não vê que ela está com medo. Prefere ficar com medo ou morto? Você é muito sem graça. Você é um imbecil idiota. É eu e o Forrest Gump. Olha, tenta puxar o acelerador para te estar preso. Calma! É, maluco, dá para você abaixar ali e tentar puxar o pedal do acelerador? Essa coisa...
coisa saiu. Que coisa saiu? A coisa, a coisa de borracha. Esquece esse negócio de borracha e puxa o pedal de metal por baixo. Será que consegue fazer isso? Deixa eu tentar. Eu pensei que você estivesse dirigindo. Não tava, quer dizer, eu tô. Tá preso, não se mexe. Puxa mais forte. Por favor, Ed, puxa logo isso. Não dá, eu não consigo. Então esquece, tá bom? Se tá preso, esquece, olha. Era a minha saída. Pois é, meu amigo, mais um dos acidentes de percurso da sua vida. Ed! Que cheiro é esse, Ed? É churrasco de freio de mão, meu irmão, é isso aí. Pois é, neném, vivendo em alta velocidade, né? Estaremos chegando aí em aproximadamente 3 minutos e cuidaremos de tudo. 911, em que posso ajudar? Tá bom, vamos parar com isso. Estou parecido com Gandhi. Só um pouco, Wally. Eu quero que fiquem quietos. Tá, então... É o último dia na cama de pregos pro papai. Depois estou liberado. Tá, eu disse nada de discursos e não vou discursar. Que bom. Quieto. É, de qualquer forma, eu não conseguiria insultá-los totalmente. Seria preciso o dia todo. Então só vou dizer obrigado. E... adeus. E se alguém perguntar... Eu fui pescar. Graças a Deus. Parece fácil, é só encostar. Encoste e pare o carro, agora! Não dá! Não dá! Não dá! Ele não escuta. Central aqui, C15. Eu tenho um sedã marrom metálico. Placa Y Esmeralda, ponto 527. Ao sul, pela Rex Road. Elemento se recusou a parar. Em perseguição, câmbio. Chama a sala de controle. Eu tenho uma boa. Oi, é o Ray. Ah, qual é? Tá de brincadeira? Ray? Não. Tem alguma quente aí ou não? Olha, se isso for verdade, vai ser maior do que o caso do Jay Simpson. Legal. Temos informações de um carro em fuga indo para o leste. Vocês acham que ele entendeu alguma coisa ou será que... Ah, e o que, é que vai adiantar? Talvez ele não atire na gente. Eu só queria falar com ele. Ah, maluco, é isso aí. Chama a cavalaria. Uou! Por que não tira o resto do dia de folga? Vá almoçar com ele, vá. Olha, tem uma ligação pra você, na sua linha. Deixa a barba cuidar. Quer que Espera. Eu atenda? Não. Eu atendo. Essa não, pode não, ser não, a minha isso. última ligação. Quero sair daqui com chave de ouro. Tudo bem, amigo. Você ligou para a emergência 9-1. Os nossos operadores estão... Senhor Calton, estamos mandando uma viatura para o local agora. Por favor, aguarde do lado de fora. 9-1, em que posso ajudar? Pode sim, nós estamos com um pequeno problema. Deixa que eu falo com ele, por favor. Obrigada. Estamos com um problemão, não consigo parar meu carro. Senhora, sou o Wally. Seu nome? Jenny Todd, pode nos ajudar? Estamos no meio da estrada e tem um monte de carros. Eu não consigo parar o meu carro. 9-1, informando que o motorista acaba de se mover. Ela alega que o acelerador está preso, não consegue parar o carro. Eu estou com ela. Fizeram contato por telefone? Afirmativo, 9-1. Ótimo. Mande que ela desligue a ignição e me ligue direto com o 911. Tudo bem. Jenny, quero que faça o seguinte. Segure
a alavanca e coloque o carro em ponto morto. Eu já tentei, senhor. A alavanca não se mexe. Pois não, vou providenciar. Já tentou desligar a ignição? Desligar a ignição? É claro, é óbvio. Claro, claro. Por que eu não pensei nessa solução tão óbvia? Ele mandou desligar a ignição. É, por mim, tudo bem. Desliga esse negócio, desliga logo. Também não desliga. Vamos, vamos, desliga esse troço. Wally, não desliga. Não desliga. Tem certeza? Não é possível, deixa eu ver. Foca. Que furada, hein? Quebrada, tá brincando? Ignição travada, ela disse. Ignição travada, que ótimo. Depois eu falo com você. Alô, central. Na escuta, e a velocidade dela? É mais de 120. Se ela não parar o carro, será uma questão de tempo até a coisa ficar pior. Eu preciso que interrompa o trânsito para que ela tenha acesso livre. Afirmativo. Divirta-se. Eu estava só tentando desligar. Isso é uma chave, não é uma ferramenta. Chega de discussão, por favor. Ainda está aí, senhor. Estou te ouvindo, Jenny. Aguenta firme. Quem esse vagabundo de rua pensa que é para falar comigo desse jeito? Quantas pessoas estão aí no carro? Três, mais um bebê. São quatro. Um bebê? É, a filhinha da minha irmã. Não mexe. Estamos falando com a patrulha rodoviária. Diz aí, qual é a sua idade? Eu é que pergunto a sua idade. Jenny, você ainda tem algum freio? Não. Como está o bebê? Como está o bebê? O bebê está bem? Como é que ele está? Ela está dormindo, está perdendo toda a diversão. Não tem a menor graça. Você é um idiota. Ih, tem alguém se borrando aqui, é? O carro está indo para o sul pela Gout Road. Repito, o carro está indo para o sul pela Gout Road. Jenny, a patrulha rodoviária está liberando a pista da esquerda para você. Quanta gasolina você tem? Tem uns 3/4 de tanque. Aqui é a patrulha rodoviária para o caminhão na faixa da esquerda. Sai da frente e agora! Ah, meu Deus! Sai logo do caminho! Sai da frente! Sai bater. Da frente! Sai logo do caminho! Sai da frente! Nós vamos bater! É inacreditável. O carro está a mais de 130 km por hora e se lançou direto no meio do trânsito e não bateu. Ou esse motorista é o Al Lancer ou é o cara mais sortudo da Terra. E nós vamos ficar aqui no ar, narrando a história completa. Por que o helicóptero não parou o trânsito? Não sei responder. Estou com o capitão na linha. Pode passar. Soube que é uma situação difícil, Bob. Sim, senhor. O acelerador está preso. Ela está a mais de 120. Planeja fazer o que com ela? Eu nunca tive um caso assim antes, senhor. O que diz o livro? Você terá que escrever esta parte, cabo.
Ela é um míssil vivo, senhor. É um perigo para eles, assim como para todos na rodovia. Tudo bem. Como está o combustível dela? 911 diz que ela tem 3/4 de tanque, senhor. Tá certo. Só um minuto, já falo com você. Sim, senhor. O que diremos a eles? Não é culpa da moça. Você tem que pensar nela como uma ameaça para a segurança pública. Sem dúvida, mas você tem que pensar nela e nos passageiros dela. Ela tem um bebê a bordo. Muito bem. Agora ela está aqui, indo para Springfield. Temos todas as rampas fechadas e a rodovia liberada até lá. Mas se ela chegar à cidade... Com tanta gasolina vai chegar. A menos que encontre um obstáculo. A pergunta é, como iremos pará-la? Acho que não pode perder tempo. Acho que tem que jogar duro. O que me diz de furarmos o pneu? Não, a essa velocidade ela vai capotar. Pode matar todos no carro. E não tem como enganchar nela? Não, vai chegar em Springfield em 20 minutos. Não podemos deixar ela chegar e esperar um milagre. Está dizendo que deveríamos obrigá-la a parar? Bem, eu estou dizendo que devíamos pensar nisso. A velocidade está aumentando. Não sei até quando ela vai conseguir controlar o carro. Aguarde um momento, por favor. Espere um pouco, Beaufort. Entramos em contato através do celular dela. Mostre que você está com ela. Talvez possa tranquilizá-la. Estamos verificando as avenidas. Sim, senhor. Les e Ray no show da manhã. Olha aí, vai um aviso, hein? A patrulha rodoviária pediu para avisar, por favor, para não usarem a rodovia 117. É, tem um carro com problema daquele lado. Então aguardem mais notícias e avisaremos qual o melhor caminho para vocês. Jenny, eu preciso que você fique calma. Fique calma. Agora, pode ver o carro da patrulha? Eu estou vendo, está bem atrás de mim. Vou colocá-la em contato com ele. Nos encontramos de novo. Você é aquele policial que já me parou? Sou eu mesmo, eu sou o oficial Beaufort. Acredita em mim agora? Sim, senhora. Pode nos parar, oficial Beaufort. Pode chamar de Beau. Pode nos parar, Paul! É pra isso que me pagam. Eu só tenho que descobrir como. Já sei! O que foi? O que tá fazendo? Se eu achar os fios certos, eu posso provocar um curto-circuito. Ele está debaixo do painel tentando desconectar os fios. Ivone, a próxima ouvinte que está no telefone. Diga lá, Ivone. Está mais de 100. Autoridade do trânsito na linha. Oi, Dick. Por acaso você teria alguma ideia? Nós só tivemos péssimas ideias que já estão se acabando. A estrada vai acabar para ela. Como assim? Aquela parte da estrada, ela está fechada para a construção. O desvio vai levá-la direto para o centro de Springfield. Essa não. Aí, gente, nada. Nada? Os fios que tem a ver estão dentro do painel. Tudo bem. Então, qual é a decisão, cliente? A estrada está totalmente inacabada. Ela terá que sair pelo desvio. Mas já está liberado? Espera aí. Eu estou fazendo o que posso, Jim. Mas entenda, se ela matar gente na minha cidade, eu é que pago o pato. Olha, não é só ela. Um dos meus homens está atrás dela. Eu não estou pedindo o impossível. Só me dê uma boa saída. Eu já disse. Eu só faço o que posso. Eu acabei de falar com o chefe de Springfield. Ele está fazendo tudo o que pode. Alguém já falou dos desvios para eles? O pessoal da 911 está falando com ela agora. Não é tão ruim, Jenny. Você pode pegar o desvio. Desvio? Por quê? Que tipo de desvio? Você consegue. Estão liberando para você. Estão liberando? Como é que eu vou pegar o desvio?
desvio a essa velocidade. Jenny, eu vou. Vai ficar tudo bem. Eu vou estar com vocês, tá bem? Tem noção da velocidade que estamos? Me desculpe, mas como é que eu vou pegar um desvio? Jenny vai ter que confiar em mim nessa. Eu vou estar com você o tempo todo, tá legal? Tá, tá certo. Como nós estamos? Já está tudo liberado no desvio. Mas se ela entrar por lá, terá a cidade inteira à frente dela. 120 por hora. Ela jamais conseguirá. Não sei como ela vai conseguir sem causar uma catástrofe. E eu não vejo onde temos uma escolha. Não, senhor. Temos que pará-la. Jenny, o policial que chegou agora vai te acompanhar. Eu vou reduzir, mas eu vou seguir você. Nada vai acontecer. Você vai ficar bem. Quantos latões de água você tem aí? 5 ou 6 coisas. Será que pode colocá-los no caminhão para mim? Tá bom. Pode carregar. Um segundo batedor se uniu à caçada. Parece que eles estão indo para Springfield. Springfield está aproximadamente uns 15 quilômetros daqui. As estradas parecem estar liberadas, mas falamos de ruas da cidade e o carro está a mais de 120 por hora. Eu não gostaria de estar naquele carro. Rápido, rápido, rápido por isso. Vamos lá, rápido por isso. Rápido com essas caixas d'água. Mais perto, vamos, vamos, vamos. Entrada para Springfield. Você tem uma barreira. Barreira? Por quê? Eles montaram uma barreira. Saia daí agora. Barreira? Essa velocidade? Eles estão malucos. Saia agora, pô. Isso é uma ordem. Você e o carro líder, saiam agora. Oh, meu Deus. Segura aí, gente. Eu já disse, saia daí. É uma ordem, Bo. Que ideia maluca foi essa? Calma, Bo. Nós também não sabíamos. Isso foi decisão de Springfield. Eles não nos comunicaram nada. Senhor, se isso é o melhor que eles podem fazer, o que, é que eles estão esperando? Por que não atiram logo nela e acabam com isso? Droga! Passaram pelo desvio. Estão de volta à rodovia principal. A primeira viatura sofreu um impacto direto. Destruída. Ela está destruída. E o carro descontrolado está indo bem. E a segunda viatura também está indo bem. Mais à frente, na estrada, está tudo liberado. Jenny, você está bem? Bem? Eu não estou bem. Ninguém aqui está bem. Jenny, foi um engano. Engano, é? Jenny, é o Wally. Foi ordem da polícia de Springfield. Nós não sabíamos de nada a respeito. Escuta, eu não acredito em vocês. Eu não confio mais em vocês. Nós somos só mais um problema para vocês se livrarem. Isso sim. Jenny, está errada. Estamos nisso juntos. Estamos fazendo tudo o que podemos. É, então prova. Jenny, me dá só uma chance. Escuta, Jenny. Você está indo muito bem.
A estrada está liberada. Jenny, e a gasolina? Menos de meio tanque. Ah, isso é bom. A cada quilômetro ele vai ficar mais vazio. Colabore com a gente agora, tá? Esquece eles, eu sei como podemos parar. Se eu chegar nos cabos do distribuidor... Distribuidor? É, desligando os cabos do distribuidor, o carro vai parar. Estão debaixo do capô, idiota. Eu sei onde eles estão. Estão embaixo do capô, ele é o quê? Doido? Se você abrir, ele voa. Você acha que é só isso? É só puxar e sai voando? Idiota, ele voa com o vento. Tá, e daí? Você vai lá fora? É, claro, ele só teria que ir lá, teria que sair do carro. Você faria isso? É um risco. O que a gente pode fazer? E aí, tá bem? Vamos lá. Não vai dar certo. Não vai abrir. Aí, pode abrir. Escuta aqui. Qual é o seu nome, afinal? Dex. Dex. Cuidado. Se eu morrer e você viver, diz pra minha mãe que eu não me matei de propósito. Ah, meu Deus. Vai lá, abre. Eu falei. Podemos fazer mais alguma coisa? Não, eu acho que não. Meu Deus! Ai, que coisa que foi! E agora? A gente não está enxergando nada. Peraí. Meu Deus! Não. Soltou. Meu Deus! Meu Deus! E o vento levou o capô. Ele está voando como se fosse um papel. Toma cuidado! Cuidado! Por favor, não faz isso. Neste momento, eu estou vendo alguém saindo pela janela do carona. Está saindo do carro. Está indo em direção à frente do carro, em direção ao motor. Talvez ele tenha desligado o motor. O que está acontecendo, Bob? Ele está vendo se desliga os cabos. Esse cara é maluco? Deve ser esse. Não é possível, ele não pode estar fazendo isso. É, mas está fazendo sim, está saindo do carro a mais de 160 por hora, é mole? Eu não acredito. Não vamos perder essa aventura por nada desse mundo. O homem vai morrer ou não vai? Tá lá fora, tentando mexer no motor. Ai! Tá tentando tirar os cabos. Meu Deus! Meu Deus! Cadê ele? Onde ele está? Meu Deus, cadê ele? Socorro! Me ajuda! Me ajuda! Isso é incrível! O rapaz está preso ao teto do carro só pelos dedos. Eu já falei, vou repetir. O carro deve estar mais de 160 por hora. Eu peguei! Me ajuda a puxar! Puxa ele!
Anda, me ajuda, cara, anda! Puxa ele com força! Puxa ele! Puxa! Ai! Ai! Segura-me, puxa! Me larga, não! Ai! Me puxa! Me puxa! Me puxa! Ai, não me larga, não! Ai! Ah, ele tá sangrando! Ele tá sangrando! Jenny! Ai, Jenny! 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 Jenny, ele está sangrando muito! Ai, meu Deus! Jenny, responda se puder me ouvir! Jenny, eu preciso de ajuda! Jenny, Jenny, me ajuda! Jenny! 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 Eu disse bisturi, não sabe o que é treinar. Desculpe. Preciso de outra coisa. Jenny, responda se estiver ouvindo. Não deixe isso de lado. Preciso de outra pista. Jenny! Preciso de uma pista de avião agora. Ela vai ficar. Não deixe isso de lado. Pelo amor de Deus, Jenny, não faz isso outra vez. Desculpe, ele deve estar ferido. Ele está muito ferido. Jenny, ele desmaiou. Tá. O que eu faço agora? Tem que pressionar o ferimento. Eu não sei como fazer isso. Põe a mão em cima do ferimento e pressione. Está sangrando muito mesmo. Põe a mão em cima do ferimento e pressione, acima do joelho. Calma, Ed, por favor, calma. Calma, Ed. Não está estancando. Ah, tá, tá. Coloca a minha mão na direção do ferimento. Coloca em cima. Me ajuda, sua mão aqui, aqui. Isso, isso. Pronto. Tá dando certo, tá dando certo. Agora você vai colocar cuidado com o volante. Segura o volante. Da minha mão. Coloca a sua mão em cima da minha mão, entendeu? Tá bom, tá bom. É só ter calma que você vai conseguir, Ed. Tá estancando. Tá estancando. Eu sabia. Tá estancando. Eu sabia que você ia conseguir. Estancou. Ai, meu Deus. A patrulha rodoviária nos informou que um jovem que acabou de arriscar a vida parece estar ferido. Não temos certeza da gravidade. Também soubemos que o patrulheiro rodoviário que está realizando esta perseguição desde o início é Isaiah Beaufort. É um veterano com 9 anos de polícia. É com você, Les. A saga continua e descobrimos a identidade das pessoas no carro desgovernado. Tudo bem, Les. Os dois passageiros homens são Ed Loader e Dex Strang. O Sr. Loader é programador de computador e Dex Strang, conhecido como Dex, é um calouro da faculdade de Baxter. A motorista é uma enfermeira de Darrington. O nome dela é Jenny Todd. Nós sabemos que o bebê da irmã dela está... Jenny, todos estão bem? Tá, tá tudo bem. Estamos todos bem, por enquanto. Bom... Olha, Jenny, nós podemos ter um problema mais à frente. E que tipo de problema? Em breve você vai cruzar a divisa do estado, chegando a Seaport. Agora há uma ponte sobre a baía. Aham. É uma grande ponte levadíssima. Aham. Não tem por que se preocupar agora. Não deverá ser problema. É uma ponte levadiça que pode ser abaixada ou pode ser levantada. E você não sabe se isso vai ser um problema, não é isso? Nós não controlamos a ponte. Mas estamos trabalhando com as pessoas que a controlam. Não é deste estado. Não temos jurisdição. Nós não vamos ter problema com esta ponte, não é, Doug? Problema? Eu não sei, Jim. E parece que ele já tem um tremendo de um problema. Olha aqui, Doug. Eu estou falando sobre a ponte levadiça. Ela vai ter que cruzá-la. Olha, não posso permitir que ela entre por Seaport a mais de 60 por hora. O que está dizendo? Vou ligar para o governador agora. Se ela cair na água, há uma chance de salvá-la. Olha, eu também tenho que cuidar de mim, Jim. Jenny, Jenny, tudo bem? Jenny! Tá, tá, olha, aperta mais em volta do joelho dele. Quanto tem de gasolina, Jenny? Ah, um pouco acima de um quarto. Talvez fique sem gasolina antes de chegar lá. Tá, mas e se eu não ficar sem gasolina? Bom, eu preciso tirar esse bebê do carro. Bebê? Tirar o bebê do carro? Isso! Tirar o bebê do carro! Você é o policial, pensa numa solução. Tá bem, vamos fazer o seguinte. Eu vou emparelhar com você. E o rapaz que está no banco do passageiro, ele vai me entregar o bebê pela janela. O
quê? Você quer tirar o bebê do carro, não é? Então, Jenny, vai fazer ou não vai? É pra entregar o bebê pela janela. E você acha que vai dar pra se aproximar? Eu só vou saber depois que tentar. Isso é loucura demais. Jenny! Eu não estou vendo nenhuma outra maneira. Está bem. Está acordando. Oi, Dex. Aí, volta a fita. Eu perdi a parte mais emocionante. Boa. Tudo pronto? Mais pronto do que nunca. O que vocês vão fazer? Jenny, você está pronta? Estou. Espera só um pouco, tá? Ed. O quê? Precisa fazer uma coisa. O quê? Entregar o bebê pela janela. O quê? O quê? Eu? Não. Eu não posso. Tem que poder. Eu estou dirigindo. Não dá. E se o bebê cair no chão? Você não vai deixar ela cair, tá? Deve estar tudo bem, né? Ok. Por favor, entrega a Teresa pro Ed. Obrigada. Não, não. Dá a Teresa pro Ed. Não. Pega ela com cuidado. Calma, vai dar tudo certo. Não chora. Vai ficar tudo bem. Ed! Ed! Não. Olha, eu não posso ter responsabilidade sobre isso. Não posso. Vai ter que fazer isso. Não tem outra solução, Ed! Não chora. Tá tudo bem. Alô? Vovó, é a Shed. Ah, Shed. A Jenny está na TV. Não, na TV? Ah, filha, não brinca com a vovó. Não é brincadeira, vovó. Liga no canal 6, a senhora vai ver. E continua este incrível drama humano que acontece a mais de 160 km por hora. A heróica e desesperada tentativa de Jenny de salvar o bebê da irmã dela falhou. Agora, Seaport está a menos de 20 minutos. Soubemos que a ponte levadiça continua içada devido ao que autoridades alegam problemas mecânicos. À medida que a nação permanece atenta a essa incrível história, esperamos e rezamos para que a heróica Jenny fique sem gasolina antes que seu tempo acabe. Senhor, o que está havendo? A ponte baixou? Estamos falando com o pessoal, Bo, mas até agora a ponte está içada. Bo, temos que falar com ela. Ela é incrível. Ela vai conseguir. Temos que tentar alguma coisa. Ela está desesperada para salvar o bebê. E esse helicóptero aí? De quem é? Pertence a uma estação de TV de Springfield.
Pode ser a nossa saída. É um grande risco. Será que ela toparia? Sei, sei, entendi. Mas será que ainda dá tempo? Eu não estou pronto para um resgate. Nós não temos gancho. Só uma corda de 30 metros. Nenhuma cesta para colocá-la dentro? Negativo. Eles vão ter que abrir o teto solar. Podem jogar uma corda. Olha, tem muito vento. Nós teríamos que pôr um peso na corda. Nós podemos tentar. Eu quero toda a segurança. Ela não pode cair. Não, não, peraí. Ela não vai cair, não. Vem cá, olha. Ela cabe direitinho aqui na minha bolsa. Pode levar fé. Ela vai ficar uma boa. Estamos baixando a corda agora. Tem que desenganchar antes de colocar o bebê. Segure ela com cuidado, hein? Vai passear. Vai passear. No meu conceito. Valeu. Eu acho que a gente já passou pelo pior mesmo, não é verdade? É. Alô? Vou chamar. É o Doug. Então, como fica, Doug? Lamento, mas a ponte fica içada. Ela conseguiu chegar até aqui e agora você decide que... Olha, o pessoal do resgate estará de prontidão. O médico disse que eles têm uma chance e estaremos lá para ajudá-los. É melhor rezar para que ela viva, Doug. Porque se ela morrer, você será o culpado. Les e Ray atendendo aos telefonemas sobre o incidente de hoje. Voltamos para o telefone. Quem fala? Eu, Jim. Não tem nada de errado com a ponte. O que está dizendo, Jim? Eles estão nos falando que a ponte está quebrada ou qualquer coisa assim. Eles não querem essas pessoas na cidade. Bom, então, como estamos?
Não, muito bem. Lembra daquela ponte levadiça que eu falei? Boa, tá me ouvindo? O que é isso, Jenny? Jenny, você tá me ouvindo? Ah, eu não acredito. O telefone dela ficou mudo. Boa, está me ouvindo? Lamentamos informar que seu telefone celular foi cortado devido a problemas no pagamento da sua conta. Para restabelecer o serviço, entre em contato com sua central telefônica local. O telefone ficou mudo. Mudo? Como assim? Foi a bateria? Entrou uma gravação. A conta não foi paga. Pô, cara, você não pagou a conta, né? O telefone foi cortado. Preciso ouvir o último trecho. Bom, então, como estamos? Não muito bem. Lembra daquela ponte levadiça que eu falei? De novo. Passe de novo. Bom, então, como estamos? Não muito bem. Lembra daquela ponte levadiça que eu falei? O rádio está ligado. Como o patrulha estadual deixa isso acontecer? Deve haver alguma coisa que eles possam fazer. E o que seria? Eu não sei. Olha só isso. Vai ser preciso um milagre para salvá-los. É isso aí. Dois, dois, na linha dois. Pode falar. É o Ollie, 911. Quem está na linha? Aqui é o Les. Pode falar, Ollie. Les, a moça no carro desgovernado. O telefone dela ficou mudo. Ela está sintonizada em vocês. Mas ela não sabe disso. Beleza. Beleza. Se conseguir chamar a atenção dela, poderia me ligar com ela. Aguarde. Vamos tentar. Estávamos começando a pensar que iríamos sobreviver. É, estava começando a ficar animado. Olha, é a ponte levadiça. Não, não é somente a ponte levadiça. É o fim da vida. A gente não tem certeza disso. Espera aí, cara. Se você tivesse pago a conta, a gente podia falar talvez com você. Talvez que história. Você não pagou a conta, né? E agora a gente está nessa... Nosso programa. Jenny! Espera, está ouvindo isso? Não. Vamos lá, Jenny! Vamos, Jenny, tem que nos ouvir. Ou alguém que está nesse carro. Eu ouvi o meu nome. Jenny, presta atenção, se puder nos ouvir. Pelo amor de Deus, responda piscando os faróis. Finalmente chegou aí os nossos 15 minutos de fama. Nós conseguimos! Conseguimos! É isso aí! Deu certo! É. Escuta, Ollie, temos contato com ela. Ótimo. Vocês são demais. Escuta, nós vamos conectar você a ela como se você estivesse aqui no estúdio. Isso é demais. Jenny, me escuta com atenção agora. Nós vamos conectar você ao Ollie através do programa. Estamos no ar agora. Vai nessa, menina. Não acredito. A gente está no ar e ao vivo. Como é que nós estamos? 75 metros de espaço vazio e o limite do estado também está se aproximando. E o que foi que eles decidiram? Eu não sei, mas terá que deixá-la na divisa, bom? Ollie, você está no ar. Alô, Ollie. Num minuto. Escuta, eu não posso deixá-la cruzar a linha. Mande ela não entrar em pânico. Eu vou tentar ultrapassá-la e fazer contato. Isso pode quebrar o motor dela. Eu acho isso muito arriscado, Bo. Eles vão acabar morrendo se aquela ponte não descer. É mesmo? Você está disposto a arriscar? É uma chance e eu quero tentar. Tudo bem. É com você. Eu estou indo. Jenny, você não pode responder. Mas sei que está me ouvindo. Estou! Bofora agora vai te ultrapassar. Ele vai ficar na sua frente e gradualmente diminuir até encostar. Não haverá uma colisão. Assim que ele encostar, ele reduzirá e você com ele. É só se concentrar na traseira do carro do Bofora, tá? Vamos lá.
Oh, você está bem? Oh, fale comigo. Eu estou bem, sim. Jenny, Beaufort está bem. Mas está perto da divisa do estado. Não pode te acompanhar. A jurisdição dele termina aí. Eu fiz tudo o que pude. O governador não nos autorizou. Disseram que o risco para a cidade é grande demais se ela entrar. Mas e quanto a ela? Do ponto de vista deles, ela é dispensável. Desculpe. Você tem que parar e deixá-la ir. Ela é a responsabilidade deles agora. Bom, está me ouvindo? Sim, senhor. É que não deu para acreditar na hora. Eu estou com você, mas minhas mãos estão atadas. Sim, senhor. É o fim, Bo. Você não pode atravessar o limite do estado. Sim, senhor. Estamos chegando à divisa do estado. Mas ele não está diminuindo. Não mesmo. Está passando a gente. Bo, não pode fazer isso. Parece que ele acaba de cruzar a divisa do estado. Disseram que ele não podia. Alô? Doug? É o Ludon. As coisas pioraram. Como assim? Um dos meus homens está na frente dela. Ah, o homem é um louco. Eu só sei dizer que ele está fora do meu controle agora, mas ele está conduzindo ela e não está brincando. Não precisávamos disso, Jim. Não mesmo. Estamos na ponte levadiça de Beaufort. E como podem ver por esta imagem ao vivo, a ponte permanece içada. As autoridades ainda alegam que é um problema mecânico. Porém, fontes nos adiantaram que a ponte, na verdade, pode estar içada por outras razões. Eles podem estar preocupados com o trânsito do outro lado. À medida que o oficial Beaufort e Jenny se aproximam, nenhuma providência foi tomada para liberar o tráfego. Olha, eu estou a 9 minutos da ponte. Se não descer, eu vou ficar na frente dela, parado, e vai haver um acidente. Você está se arriscando muito. É melhor que voar pelo espaço a 160 por hora e cair a 25 metros de profundidade. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Ludon, acabei de falar com o governador. Ele disse que você é responsável pela vida de seu homem e por qualquer dano que ele possa causar. Eu já falei, Doug. Não tenho nenhum controle sobre meu homem agora. Bancar o teimoso comigo não vai dar certo. Está colocando meu cargo em risco. Olha aqui, o meu cargo também está em jogo, Doug. Eu fiz tudo o que pude. Agora é com você. Esta é a primeira vez na história deste programa que nossos ouvintes estão ajudando, de fato, a resolver um problema. Tivemos ótimas ideias. Eu sei que a patrulha rodoviária está fazendo tudo para alcançar o carro, mas continuem ligados. Vamos manter você informado da situação e anunciaremos o resultado. Se tiverem mais ideias, liguem. Veremos o que podemos fazer para ajudar. Vamos manter essas pessoas em nossos pensamentos e orar. Wally, avise que não baixaram a ponte. Eu não sei o que vai acontecer. Mas eu vou estar com eles até o fim. Bom, vou colocar você em contato com ela via rádio. Bom, você está no ar agora. Escuta, Jenny. Acima de tudo, eu sei que você consegue. Se chegou até aqui, pode chegar a qualquer lugar. Estamos com você, Jenny. Todo o país está torcendo por você. É, todo mundo menos os caras que cuidam da porcaria da ponte. Pois é, agora você disse tudo. É, você pode fazer mais um milagre. É, já tenho prática. Alô? Carson? Sim, senhor. Há quanto tempo o desgraçado está na ponte? Acho que uns 8 minutos. Abaixa a droga na ponte. Não posso levar a culpa de matar um patrulheiro rodoviário que nem do meu estado é.
dessa ponte. Sim, senhor. Imediatamente. Chame o Willie May. Rápido. Sim, senhor. Rápido. Sim, senhor. Willie May, abaixe a ponte rápido. Estão a 7 minutos. Leva 8 minutos para baixar completamente. Não é suficiente. Posso baixar 5,5 metros por minuto, mas pode haver um desastre. Willie May, estou mandando ir o mais rápido que puder. Tem que ir ao máximo. Não tô gostando. Você não tem que gostar, abaixe. Cederam, Bo. Estão abaixando a ponte. Isso é ótimo. Mas estou a menos de 6 minutos de lá. Será que vai dar tempo? Eles vão tentar. Muito obrigado, senhor. Eu estou muito orgulhoso de você. Jenny, estão abaixando a ponte. Maravilha. Muita gente não fala. Menina, não me desaponte agora. Ah, eu tinha avisado. Um minuto. Sim. O que aconteceu? O que está havendo aí? O meu bebê esquentou muito e ficou sem vapor. Willie May, abaixe essa ponte agora. Agora. Agora! Escuta aqui, Doug Carson. Essa beleza é minha, tá? Então vê se você não se mete nisso. Eu vou operar isso a meu modo e ninguém vai mandar em mim. Nós vamos baixar essa coisa e vai ser já. 3 minutos. Eles têm 3 minutos. Baixando de novo. Continua assim. Estou a 2 minutos dela. Já vejo o início da ponte. Você vai conseguir. Olha, é ela. É agora. Olha
conseguindo ou não, foi uma carona e tanto. Ainda não acabou. É isso aí, Jenny. Te encontro do outro lado. Do outro lado. Aperta a chave, o Smith do controle de tráfego. Idiota! Nós já estamos parando! Acabou a gasolina!